Olá, importadores! Espero que vocês estejam muito bem. Para você que não conhece o canal, seja bem-vindo. Hoje nós vamos falar de um produto que eu anunciei no canal recentemente, que é um joystick para você poder utilizar no seu desktop, seu tablet, smartphone e etc. Nós vamos ver três lojas excelentes para você comprar, que inclusive duas delas eu já comprei e outra eu vou recomendar para vocês. Então, vamos direto para o conteúdo. Primeiramente, eu vou mostrar aqui a loja que eu comprei em duas contas diferentes, tá? Essa loja aqui, por exemplo, ó, a 8bit do Official Store. É a loja oficial que vende os produtos, eu acredito que as outras lojas comprem dela. Então está aqui, ó, o preço que eu paguei nessa loja foi R$210 na promoção, tá? Agora eu vou para uma outra conta que é a minha, claro. Essa aqui, quem compra é minha mulher, enfim. Eu vou mostrar para vocês agora. Pronto, essa aqui está na minha. Foi o primeiro pedido que eu fiz na Acnes Store. Eu comprei o 8-bit do SN30 Pro, que foi a primeira versão que eles produziram. Tá aqui o valor que eu paguei na época, R$285. Essa compra foi feita em 11 de dezembro de 2020. Hoje, o valor acaba sendo até mais vantajoso, porque é um produto atualizado. Então já mostrei para vocês aqui a compra que eu fiz há um tempo atrás na minha conta aqui, tá? Ó. Voltando aqui para a conta agora da minha mulher, por exemplo, vamos permitir. Aqui, loja oficial, o produto que eu comprei nessa conta foi esse daqui. Um grande porém, ele já não está mais vindo para o Brasil. Este aqui, hoje, neste dia 4 do 8 de 2020. Você só consegue trazer, pelo menos aqui na minha conta, tá? Já testei uma outra conta também, uma terceira conta, que não foi possível também escolher esse daqui. Então você consegue pegar esse pretinho aqui sem o case, e essa versão aqui com os botões lilás, sem o case ou com o case. Menos estes dois aqui não consegue, só desse pra cá. A diferença dele em relação ao outro modelo é pelo fato dos botões estarem mais centralizados, acredito que o desenvolvimento interno do produto esteja melhor, sistema, conexão, etc. tal. Eu não li a respeito, mas por ser nova versão, nós acreditamos que seja melhor. Eu não vou fazer análise técnica do produto, tá? Mas indicar as lojas e falar dos preços. Esse aqui é o mais barato que tem. Suponhamos que seja só esse preto. Hoje está R$230,64. Tá R$210 que eu paguei, o preço está excelente na Official Store. Já numa segunda loja, que é a Edcom Store, o preço é o segundo preço mais acessível, digamos assim. Não se engane com esse preço, você clica no produto para ver o preço. A versão que eu comprei anteriormente está R$184,79, R$100 mais barato. Já o modelo que nós estamos interessados é esse daqui, ó, Pro 2 Grey Edition, R$253, o preço um pouco mais caro do que a loja oficial. Em contrapartida, vem pro Brasil, tá aqui, ó. Vocês conseguem fazer as suas importações tranquilamente. Tem desconto para dois itens a mais, não vou comprar, tá? Só tô demonstrando aqui, vocês veem aí a quantidade que vocês precisam para vocês, para presente, para vender, etc. Obviamente, para você, é claro que não é CNPJ, não vai importar container e tal. E neste caso é um outro vídeo, não se trata desse vídeo aqui. Então vamos lá, 253, produto vem para o Brasil e é uma loja confiável, vendeu muito. Se você comparar com a loja anterior, que vendeu 2.573 pedidos, mas é a loja oficial. Essa loja é uma loja oficial também, claro, mas ela é uma outra loja e o preço é um pouquinho mais caro. Contrapartida, fizeram ótimas vendas, deve ter ótimas avaliações aqui, ó, 205 avaliações aqui do Brasil, por exemplo, muito bem elogiado, 5 estrelas, 5 estrelas, e assim vai, ó, galera, 5 estrelas. Essa loja sim eu recomendo. Vamos para a terceira loja. Ah, lembrando, né, bom vocês sempre se atentarem a esses detalhes aqui embaixo, ó, embaixo do comprar. Olhem a proteção ao consumidor. Olhe se tem garantia de devolução, que você envia sem ter que pagar frete, caso você tenha algum problema, isso é importantíssimo. Mas se tratando desse produto, é um produto super confiável, tem muita qualidade, então eu acredito que não haja tanta necessidade de ter aqui embaixo, seria muito útil que tivesse, mas não tem, mas o produto em si é excelente. Terceira loja é a Acnes Store. Eu, na minha conta que eu mostrei para vocês, eu comprei por essa loja aqui. A minha primeira compra foi aquele 8-bit do Pro Plus, já não foi essa versão 2. Mas enfim, ela vendeu menos, tem boa avaliação, está desde 2019,
tem muitos seguidores, acima de 50 mil seguidores. O produto que nós estamos procurando, com case 326, tem gente que não faz questão do case, então você clica aqui, ó, é o mínimo que você consegue. Pronto, R$270, que já é o preço dele sem promoção, sem oferta, etc e tal. Caso você não queira pelas outras lojas, tem essa daqui. Também envia para o Brasil, não tivemos problemas, pode comprar dois itens ou mais. O frete é grátis e aqui embaixo, olha que bacana que ela dá. Você tem a proteção e você tem um reembolso garantido de 15 dias se você tiver problema para você devolver para essa loja. Se você é uma pessoa que tem muita preocupação em ter algum problema com o produto e tal, você pode optar por esse aqui, é um pouco mais caro. Em contrapartida, você tem esse benefício de 15 dias para devolver sem precisar pagar o frete lá para fora. Vale a pena até frisar que para enviar lá para fora não é barato o frete. E dificilmente os vendedores dão isso pra gente quando você abre uma disputa, etc e tal. Então, pense em você, o que é melhor para você e faz a sua compra tranquilamente. Vamos ver pelo menos umas avaliações aqui. Dispensa comentários, galera. Eu realmente não preciso fazer comentário, já fiz um vídeo sobre, tem muitos outros canais excelentes no YouTube que também falam sobre esse produto. Então tá aqui, ó. Só elogio, ó. Você não vê uma reclamação, claro. É possível clicar aqui em uma estrela? Nem tem uma estrela, tudo acima de 4 estrelas. Então, o produto por si já vende. O lojista, é importante você ver a qualificação. Esse aqui, por exemplo, tá excelente. Então, eu deixo aqui para vocês essas três lojas sensacionais. Lojas que eu confio em comprar. Duas, eu já comprei essa daqui também. Só vale frisar que eu não comprei na Agcom, eu não sei pronunciar o nome dessa loja, mas eu nunca comprei, mas acredito que é uma loja super confiável. E fica à vontade aí para fazer sua compra, veja qual é a melhor para você. Espero que você tenha gostado desse conteúdo. E se você quiser ajudar o canal, fica à vontade. Basta você clicar no link ou você pode se inscrever no canal, você pode curtir, comentar, compartilhar com seus amigos. E eu fico por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!